nos dá algumas instruções, dizendo: se já ressuscitastes, se é que já ressuscitastes com Cristo. E aí ele manda nós buscarmos as coisas que são de cima, pensarmos nas coisas que são de cima. E eu encerrei a palavra semana passada falando do terceiro verbo que ele usa: mortificai os vossos membros que estão sobre a terra. E aí ele fala de algumas coisas que nós somos sujeitos a elas, e diz: a prostituição, a impureza, o apetite desordenado, a vil concupiscência e a avareza, que é idolatria, pelas quais coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência, nas quais também em outro tempo andastes quando vivias nelas. Eu estou lá em Colossenses 3. No entanto, ele continua com essa palavra. E eu quero continuar falando um pouquinho sobre essa palavra, para que eu e você pensemos. Eu sempre falo para os irmãos, nós precisamos pensar na palavra de Deus. Igreja não é um lugar onde nós chegamos, pulamos, gritamos, desabafamos, choramos. Pode acontecer. Mas igreja é um lugar onde a palavra tem que entrar em nós e fazer alguma diferença. Não é só vir na igreja por um ato religioso. É estarmos andando com Cristo no dia a dia. Sempre falamos da hipocrisia, do egoísmo do homem. A hipocrisia é uma das coisas que mais tem afastado as pessoas de Deus. Porque nós que nos julgamos salvos, nós que somos cristãos, crentes, que deveríamos andar como cristãos, muitas vezes não andamos como. Mas Paulo continua essa exortação à santidade aos colossenses. Ele diz no versículo 8: mas agora, despojai-vos também de tudo, da ira, da cólera, da malícia, da maledicência, das palavras torpes, da vossa boca. Esse despojai-vos, ele cita lá em Efésios, no capítulo 5, quando ele fala em como andar no Espírito, e talvez você pudesse abrir um pouquinho lá comigo. Na carta de Paulo aos Efésios, no capítulo 5, ele começa a dizer no versículo 15: portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios. E ele dá uma série de instruções em como nós devemos andar com Cristo. Ele fala no capítulo 4, se você voltar um pouquinho, a partir do versículo 17, nós vamos ver Paulo falando de como éramos e de como o mundo anda. Não andam mais como os outros, na vaidade do seu sentido. Éramos entenebrecidos no entendimento, não entendíamos as coisas. Éramos separados da vida de Deus, pela ignorância, pela dureza de coração. Havíamos perdido todo o sentimento. Estávamos entregues às dissoluções e cometíamos toda sorte de impureza. Ele diz assim: mas vós não aprendestes assim de Cristo. Se é que tendes ouvido, que o tendes ouvido e nele fostes ensinados, como está a verdade em Jesus, que quanto ao trato passado, quanto à sua vida como ela era, vos despojeis do velho homem. Esse despojar é colocar para fora aquilo que você era, tirar da sua vida aquilo que você fazia. E ele vai falando como era que nós éramos. Esse velho homem que se corrompe pela concupiscência do engano. Esse velho homem que andava nas concupiscências do mundo, nas dissoluções, cometendo todo tipo de impureza, fazendo tudo. A questão é: despojamos-nos do velho homem? Nós fomos transformados
Nós realmente colocamos para fora, porque a Bíblia, ela é uma coisa linda, porque ela é muito clara. Cristãos que vêm para a igreja, ou pessoas que vêm para a igreja pensando que vai ser um ato de mágica, eu sempre menciono isso aqui. Eu vou para a igreja, agora é Deus quem vai me transformar. Deixa eu te dizer uma coisa, Deus vai te dar direção. Ele entra no seu coração, coloca novos desejos na sua vida, muda o seu ser e através do Espírito Santo ele começa a falar com você. E Paulo vem falando, despojai-vos. É uma atitude sua, é uma ação sua, é uma transformação sua. Com a ajuda e com a força do Espírito Santo. Não sou eu que falo para você, tem que transformar, está errado. Não é Deus que vem para você e fala assim, olha, fique aqui tranquilo que eu vou fazer um ato aqui que você vai ser transformado. Amanhã você não vai ter mais vontade de pecar. Amanhã, a hora que você acordar, você sai daqui sem vontade de errar. Sai manso, mais do que todos, porque a hora que alguém te der uma fechada no trânsito, você vai dizer, Deus te abençoe. E quando alguém for ruim com você, desequilibrado com você, você vai estar tão transformado no passe de mágica que você não vai sentir mais raiva. Você vai ficar bonzinho. Quando você vê as injustiças, você vai ser bonzinho, mansinho. Não é isso que a Bíblia diz. Paulo, ele fala assim, olha, eu trago o meu corpo sob sujeição, para que pregando a muitos, porventura não venha eu ser condenado ou envergonhado, em outras versões. Nós, como cristãos, Paulo ainda diz que existe uma batalha. Melhor Tiago, e Paulo também. Existe uma guerra entre carne e espírito. Existe um esforço, um trabalho a ser feito. Você não chega em casa com a roupa suja do trabalho, entra na frente de uma máquina e fala, troca. Vai trocar? Não vai. Você tem que começar a tirar a roupa, e tem dia que você não tem forças para isso. Tem dia que a coluna não deixa, né, irmão Orlando? Tem dia que o cansaço não deixa. 100 graus no sol, pregando frame, Henrique. Chega em casa moído, insolação, e você tem que tirar peça por peça, entrar debaixo daquele chuveiro, tomar banho, e às vezes ainda tem alguma coisa te esperando para fazer em casa. Mas exige de nós algum esforço. Paulo está falando aqui para nós despojarmos, despojai-vos. Despojai-vos. Eu acho tão boa essa palavra, porque ela diz respeito à nossa nova vida. Paulo fala que se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas velhas ficam para trás, se passam. As novas, as coisas que eram velhas, ele diz assim, ó, ficou para trás, agora tudo se fez novo. É um novo andar, um novo caminhar, um novo vestir, um novo olhar, um novo ouvir, um novo tudo na sua vida, um novo falar. Porque esse é o convite de Deus para nós. Esse é o convite de Deus para nós. Se nós continuássemos lendo Efésios capítulo 4, ele vai falar assim, aquele que furtava não furta mais. Aquele que mentia não mente mais. Aquele que olhava errado não olha mais. Aquele que se embriagava não se embriaga mais. Mas ele não fala só para não fazer, ele vem com coisas novas. Se você mentia, você não mente mais. Antes, agora, fale a verdade um para com o outro. Aquele que furtava não furta mais. Antes, trabalhe, ganhe o seu sustento e ainda ajude alguém. É o que está dizendo lá, lê a Bíblia depois, Efésios 4. Aquele que bebia, ele fala assim, não vos embriagueis mais com vinho, onde há contenda, mas enchei-vos do Espírito. É essa a proposta de Deus para nós, mas depende de nós. Você não faz mais, mas agora você tem que fazer esforço para fazer tal coisa. Sabe por que isso, irmãos? Porque Deus conhece a nossa natureza.
A nossa natureza trabalha com disciplina. Você disciplina com a ajuda do Espírito Santo, com a direção da palavra dele. Despojai-vos também de tudo. Tire esse negócio. Gálatas, capítulo 5. A palavra de Deus diz, a partir do versículo 19, o que é que nós precisamos despojar? Porque as obras da carne são manifestas, as quais são: prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, acerca das quais vos declaro, como já antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Na igreja não tem isso, graças a Deus. Na igreja nós somos todos santos, lavados e remidos no sangue do Cordeiro. Mas Paulo escreveu para os Gálatas, crentes. A igreja da Galácia precisava ouvir isso. E talvez a igreja de Fall River precise ouvir também. Porque muitas vezes a gente se engana com o nosso cristianismo. E eu vou ser sincero para os irmãos. Às vezes eu me pego orando e pedindo a Deus para transformar a minha vida. Porque nós precisamos de uma transformação. Nós oramos muito por um reavivamento. Nós oramos muito por salvação de almas. Nós oramos muito para que Deus use as nossas vidas. Mas eu tenho dito aqui, eu quero que você saiba que Deus está muito mais preocupado em quem você é do que no que você faz. Deus não se importa se você está fazendo alguma coisa. Porque muita gente está fazendo, mas não foi transformado. O fruto que Deus quer que você leve e permaneça é o fruto primeiro em você. Como você se comporta diante dos homens, diante do mundo e diante de Deus. Despojai-vos. Eu poderia ir muito além. Tem muitas igrejas, muitos pastores, muitos líderes, e eu não estou aqui falando mal de ninguém porque todos nós falhamos. Mas existe uma teologia dizendo que Deus não quer você todo, Deus só quer o seu coração. Não leram Romanos 12? Rogo-vos, pois, irmãos, pelas compaixões que há em Cristo Jesus, que apresentei os vossos corações. Abre alguém a Bíblia aí para mim, pelo amor de Deus. Que apresentei os vossos corações, os vossos corpos, como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Deus não quer só o seu coração. Deus quer transformar você completamente. É por isso que Paulo vem e fala de tudo. Como é que você representa o reino de Deus com a sua vida? Como é que eu represento o reino de Deus com a minha vida? O que eu falo? O que eu visto? A forma como eu me comporto diz tudo de mim. Você não precisa ser psicólogo para ver alguém tendo um piti no mercado e saber que aquela pessoa é desequilibrada. Só que às vezes você vai no domingo na igreja e encontra aquela pessoa desequilibrada dentro da igreja. Glória a Deus, quem sabe Jesus transforme a vida dela, a vida dele. Porque nós precisamos viver a palavra de Deus. Vamos continuar. Não mintais uns aos outros, pois que já vos despistes, olha aqui, mentira é coisa do velho homem.
Você já se despiu do velho homem. Com todos os seus feitos, versículo 9 de Colossenses 3. Não mintais uns aos outros, vocês já se despiram do velho homem, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tem um versículo que minha irmã aqui da igreja usa quase todo dia para falar com o esposo dela. E ele não aprendeu ainda. Aleluia. Ficarão de fora os cães e os feiticeiros. Apocalipse 22, 15. E os que se prostituem. E os homicidas. E os idólatras. E qualquer que ama e comete a mentira. Não mintais. Velho homem não entra no céu, irmão. Eu disse aqui, nós somos lavados e remidos, né? Nós somos transformados pelo sangue do Cordeiro. Quem são estes que vêm com vestes brancas? Estes são os que lavaram as suas vestes no sangue do Cordeiro. Nós precisamos estar lavados no sangue do Cordeiro ou não entraremos na glória. Esse negócio é sério, porque Jesus vai voltar. Coisas do velho homem. Vos vestistes do novo, versículo 10. Que se renova para o conhecimento. Conhecimento do quê? Da palavra. Conhecimento de Deus. Segundo a imagem daquele que o criou. Renova para ser como Deus. Para ser como Cristo. Para ser segundo a imagem dEle. Eu não quero, irmãos, que... Eu falo para Deus, eu não quero que as pessoas pulem e gritem. Eu quero que nós sejamos novas criaturas de verdade, que quando as pessoas entrem aqui, alguma coisa diferente aconteça na vida delas. Que elas sintam o poder do Espírito Santo e não o poder do pastor, da irmã, do irmão, mas o envolvimento do Espírito Santo, que há uma sede por Ele lá fora. Há uma fome pela palavra de Deus, há uma sede pelas coisas do Espírito. E a igreja ainda brinca de ser igreja. E aí onde você chega num ponto onde não há diferença de ninguém. E aí no versículo 12, Paulo fala assim, revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de entranhas de misericórdia, de benignidade, humildade, mansidão, longanimidade. Despojai-vos, não mintais. São verbos que nos desafiam. Ele começa lá em cima com buscai as coisas do alto. Pensai nas coisas de cima. Mortificai os vossos corpos. Tudo no imperativo. Despojai-vos do velho homem. Não mintais uns aos outros. Agora ele vem e fala assim, revesti-vos. Do que nós precisamos revestir? Nós precisamos nos revestir como eleitos de Deus. Abre a sua Bíblia, volta um pouquinho lá em Romanos, capítulo 6. Romanos, capítulo 6, hoje é dia de estudo bíblico. Romanos, capítulo 6. No capítulo 5, um pouquinho nos versículos finais, versículo 19, porque como pela desobediência de um só homem, muitos foram feitos pecadores, assim pela obediência de um, muitos serão feitos justos, falando de Jesus. Veio, porém, a lei para que a ofensa abundasse, mas onde abundou o pecado, superabundou a graça. Para assim,
Como o pecado reinou na morte, também a graça reinasse pela justiça para a vida eterna, por Jesus Cristo nosso Senhor. Para um pouquinho aí. Paulo, explicando aos romanos, diz assim: olha, onde o pecado abundou, a graça de Jesus veio e superabundou. Jesus explica esse negócio. Quando Jesus fala de que quem mais recebeu perdão, mais vai amar. De quem a mais era devido, mais foi perdoado e, portanto, mais amor há. Sabe essas pessoas que vivem uma vida desgraçada e depois Jesus vem e transforma, essas pessoas parecem que ficam meio desequilibradas espiritualmente. Porque tudo para eles é Jesus, é Deus. Não, Jesus mudou minha vida, Jesus fez isso, Jesus fez aquilo. Tinha um sujeito que era porteiro de uma igreja grande lá em São Paulo, e eu não sei se eu já contei aqui, mas acho que já, e ele dava uns pulos altos e gritava: glória a Deus! E você chegava assustado dentro da igreja. E uma vez eu até falei assim: mas para que esse cara pula tanto? Não precisava fazer isso. E aí um dia, incomodado, alguém lá que eu conhecia perguntou por que o irmão que ficava na porta pulava tanto e gritava tanto. E ele diz assim: porque eu era paralítico e Jesus me curou. Porque eu não andava e hoje eu ando. Agora eu pulo para Ele. Agora eu glorifico a Ele. Mas é isso aí, a quem mais foi dado, mais é agradecido. Paulo está dizendo exatamente isso. Olha, onde o pecado abundou, quem tinha uma vida pecaminosa, uma vida cheia de coisas ruins, Jesus vem e transforma, e aí a graça superabunda, a graça cobre tudo. E aí alguns crentes lá na igreja de Roma falaram assim: bom, então vamos pecar, né? Que o negócio, onde tem muito pecado, a graça vem e superabunda, vamos pecar bastante. Aí Paulo começa o capítulo 6. Que diremos, pois? Permaneceremos no pecado para que a graça seja mais abundante? Já logo ele percebeu que esse negócio ia dar problema. E ele diz: de maneira nenhuma. Versículo 2. De maneira nenhuma, de modo nenhum. Nós que estamos mortos para o pecado, como viveremos ainda nele? Essa é paquiana. Ou não sabeis que todos quantos fomos batizados em Jesus Cristo, fomos batizados na sua morte? O batismo é morrer para o mundo e levantar para Cristo, ressurgir para Cristo. De sorte que fomos sepultados com Ele pelo batismo na morte, para que, como Cristo ressuscitou dos mortos pela glória do Pai, assim ressuscitemos? Não, assim andemos nós também em novidade de vida. Você morre hoje, mas ressuscita hoje também, para andar em novidade de vida. Aleluia. Nós morremos quando somos batizados para o mundo, para o pecado, para Satanás, para as coisas da carne, para tudo aquilo que nos desvia da presença de Deus. E agora, Paulo fala assim: não mais vivo eu, mas Cristo vive em mim. Cristo vive em mim. E ele diz assim: porque se fomos plantados juntamente com Ele na semelhança da sua morte, também o seremos na sua ressurreição. Sabendo isto, que o nosso velho homem foi com Ele crucificado, para que o corpo do pecado seja desfeito, a fim de que não sirvamos mais ao pecado. Porque aquele que está morto está justificado no pecado. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Quando você se batiza, você morre para o pecado. O que é que condena o homem? É o crime. É o pecado. Mas você morreu. Quem conhece um pouquinho de lei, tem o Dr. Bruno aqui, sabe que morto não vai para a cadeia, né? Quando
o sujeito mata, mas ele morre, não tem condenação. O que Paulo está dizendo aqui é isso. Você não é mais condenado, porque você morreu por pecado. A velha, o velho não existe mais. Agora você é uma nova criatura. E para a gente não tomar muito tempo, Paulo vem lá no capítulo 8 dizendo assim: portanto, agora nenhuma condenação. Olha, aquilo que havia sido feito, aquilo que havia sido praticado, aquilo que havia sido a sua sentença de morte, agora não pode mais te condenar. Jesus morreu por você, você morre com Jesus, é enterrado com Ele, e quando você nasce, nasce para uma nova vida. Por isso que Jesus falou assim: olha, é necessário nascer de novo. Tem que nascer de novo da água e do Espírito. Aí você nasce de novo, aí o Espírito Santo vem e põe um selo em você. Um selo que quando Satanás olha, que quando o mundo olha, não dá mais para tocar. Porque agora você é nova criatura. Porque agora você não é mais quem você era. Agora você é um cidadão do céu. Ah, meu Deus, isso é tão lindo. Mas é tão espiritual que às vezes não dá para alcançar. Não está mais condenado. Se já morremos com Cristo, cremos que também com Ele viveremos. Agora a vida não é mais com o mundo. Agora a vida é com Cristo. Agora nós caminhamos com Ele. Nós andamos com Ele. Somos agora revestidos. Revestivos, pois, como eleitos de Deus. Foi porque eu quis, pastor? Não. Foi porque Ele te elegeu. Foi porque Ele olhou para você e amou você profundamente. Como eleitos de Deus. Antes pecador, agora santo. Antes desprezado, agora amado. De entranhas de misericórdias. Agora nós temos que nos revestir como eleitos de Deus, porque eleitos de Deus é um povo misericordioso. O irmão Orlando falou aqui hoje de amor. Quando nós entramos nas redes sociais, nós conseguimos detectar onde é que está o amor. Em lugar nenhum. Tinha que matar esse infeliz. Corta a cabeça dele. Pica ele. São os comentários que a gente vê lá embaixo das reportagens. Enforca ele, corta em pedacinho. E como o irmão Orlando mesmo disse, às vezes você vai ver crente colocando esse tipo de coisa, irmão. E fala: meu Deus do céu, horrenda coisa cair nas mãos desse povo, não é de Deus vivo, não. Estou que nem Davi, eu prefiro ser punido por Deus. Cair na mão do povo, você está picado em pequenininho, carne moída. Mas a gente falta em amor. O crente não. O crente não quer que se exploda. O crente não quer que se lasque para lá. E às vezes a gente brinca: ah, vá para baixo disso, vá para tal lugar. Né? Crente não quer. Crente não quer que a pessoa se vire. Crente tem misericórdia, tem compaixão. A Bíblia diz que Jesus olhava as multidões e tinha compaixão delas. Paulo fala: sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Nós temos que ter o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. Paulo falando aos Filipenses, no capítulo 2, versículo 5 a seguir, que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas humilhou-se a si mesmo e tomou forma de homem. E achado na forma humana, humilhou-se e tomou forma de servo. E como servo, ele foi levado à morte. E morte de cruz. E a Bíblia, Paulo continua dizendo: pelo que Deus
o exaltou soberanamente, que deu a ele um nome que está acima de todo nome. Irmãos, quando nós somos revestidos do novo homem, nós somos revestidos com Jesus, revestidos com o Espírito, somos cheios de misericórdia, de benignidade, de humildade, de mansidão, de longanimidade. Aí Paulo fala o próximo verbo, suportando-vos uns aos outros. Tem duas conotações aqui, mas a conotação original é de dar suporte. E você pode usar outra também. Não aguento mais, estou suportando pela graça. Não suporto mais aquele irmão. Não suporto mais aquela irmã. Suportando-vos uns aos outros. E perdoando-vos. Irmão, se você ler esse capítulo 3 de Colossenses, você vai ver o quanto que tem de imperativo aqui para nós. Nós, como cristãos, nascidos de novo, de vez em quando temos que ser lembrados sobre o perdão, sobre suportar alguém. Mateus 18, 23, tem aquela parábolazinha do sujeito que foi, dois sujeitos, um devia cinco, eu vou colocar aqui no nosso dinheiro, né? Um devia 10 dólares e o outro devia $1 milhão. O que devia 10 dólares foi lá, pediu misericórdia para o senhor, e o senhor falou assim: está perdoado, pode ir. O outro veio, devia $1 milhão, falou: senhor, tem misericórdia de mim. Está perdoado também, pode ir. Mais ou menos assim, né? Ou ao contrário. O sujeito devia pouquinho, pediu misericórdia, foi perdoado, saiu na rua. Eu estou misturando duas parábolas, mas agora eu voltei para o trilho aqui. Saiu na rua, o sujeito devia, ele devia 1 milhão, o sujeito devia para ele 100. Ele pediu perdão para o senhor perdoou. O sujeito que devia para ele 100, ele pegou pelo colarinho, pelo pescoço e falou: você me paga, que senão o negócio vai ficar estreito para você. Não, pelo amor de Deus, paga, senão vai ficar ruim. Alguém bateu lá na porta do rei e falou assim: rei, você não acabou de perdoar o sujeito que te devia 10? Perdoei. Ou melhor, te devia 1 milhão? Perdoei. Só acabei de dispensar. Pois é, ele está matando um sujeito ali na rua que deve 10 para ele. O quê? Eu perdoo o sujeito que me deve 1 milhão. O outro deve 10 dólares para ele, ele vai matar o cara? Vai lá e prende ele. Prende ele. Vende tudo o que ele tem. E se não der para pagar, que ele fique preso e faz tudo o que for preciso para ele pagar a dívida. Enquanto ele não pagar o último centavo, ele não sai da cadeia. Nós temos um problema com o perdão. Nós requeremos demais de Deus, mas nós temos um problema com o perdão. A irmã olhou feia para mim no domingo. O sujeito não falou comigo. Não me convidou para o jantar na casa dele. Ah, fizeram lá um futebol e não me chamaram. Jogaram tênis e não me chamaram. Não olho mais para a cara dele, estou chateado, fiquei dodói. Temos um problema com o perdão. Crentes que não conhecem a palavra de Deus. E se conhecem, não praticam. Esquecemos a Bíblia. Esquecemos as instruções. Irmãos, perdoa. Perdoa. E ele diz assim, eu vou parar por aqui. Perdoando-vos uns aos outros. Se algum tiver queixa contra outro, assim como Cristo vos perdoou, assim fazei vós também. Deixa eu falar uma coisa para você. Costumeiramente, eu não vou dizer de quanto em quanto tempo, alguém me liga e diz assim: pastor, estou tão chateado com aquela pessoa. Ou alguém liga para mim e diz: pastor, estou tão chateado com o senhor. Por que, irmão? Por que, irmã? O senhor não ligou para mim? O senhor não ligou para mim? Me perdoa, irmã.
correria, trabalho. Né? Desculpa, me perdoa. Ai, pastor, fiquei chateado com a irmã porque o gato dela arranhou as costas do meu cachorrinho. Não tem que inventar, irmão. As pessoas inventam as histórias que, não sei, arrumam as coisas para ficar chateado com as pessoas. Tem gente que é extremamente sensível. Aí, você que é forte, diz assim, suportando-vos uns aos outros. Você suporta esse irmão que é mais fraco. E o irmão que é mais fraco precisa ouvir, perdoando-vos uns aos outros, como Cristo já vos perdoou. O problema é que nós demandamos demais. Os nossos 100 milhões, 1 bilhão, não tem preço a nossa cédula de dívida. Jesus colocou na cruz. Mas ai daquele que deve para nós. Está morto. Mal acabado, porque enquanto eu não cobrar o último centavo, meu Deus, eu vou terminar aqui. Ele termina assim, tem mais duas coisas aqui que seria muito bom você ouvir hoje. Me dê 5 minutos. Sobretudo. Aí eu vou falar uma coisa aqui, Paulo vem falando uma coisa aqui, que nada do que ele disse antes funciona se não for assim. Sobretudo, revesti-vos de amor, que é o vínculo da perfeição. Revesti-vos de amor. Eu não vou pregar, não, sobre 1 Coríntios 13. Deveria. Porque o povo coloca aqueles versículos de 2 Coríntios, ou de 1 Coríntios 13, em convite de casamento, que não tem nada a ver com casamento. Aquilo ali fala de amor cristão. Pode falar a língua de anjo, pode falar a língua de homem, vários idiomas. Nossa, como ele é inteligente. Fala 10 idiomas. Sério? Aprende rápido, né? Mas se não tiver amor, é como o sino que retine. Pem, pem, pem. Frio. Metal com metal. Não tem calor humano. O sujeito pode ser tudo. Pode fazer tudo. Pode saber tudo, se não tiver amor. Pastor, mas é profeta. Pode profetizar, se não tiver amor. Ah, pastor, mas tem visão. Pode ter visão, se não tiver amor. Pode pregar bem, se não tiver amor. Paulo vem falando aqui que não adianta a gente ter tudo, fazer tudo isso aqui forçado. Se não tiver amor, não funciona. Igreja sem amor não funciona. Crente sem amor cristão não funciona. E pior de tudo, não vai entrar no céu. O que, que eu faço para encontrar esse amor? Esse amor nós encontramos na palavra de Cristo, versículo 16, eu vou pular o 15, que fala da paz. Mas o versículo 16 fala assim, a palavra de Cristo habite em vós abundantemente. Não tem outro jeito, irmãos. Ou você e eu vivemos pela palavra, ou nós aprendemos com a palavra, ou nós comemos a palavra, e a palavra de Deus está em nós, ou então nós não somos. Jesus falou assim, se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverdes em vós, aí pede. O crente esquece essa primeira parte e pede que Jesus dá. Nós precisamos ter a palavra de Cristo habitando em nós abundantemente. Não é o versículo de manhã, tá? Cada um tem uma forma de fazer devocional. Eu não estou falando de quanto você lê. Eu estou falando de quanto nós praticamos. De quanto ela faz diferença dentro de nós. Não é o barulho. Não é o que eu sinto, o arrepio, o choro. Não, não. É o que ela transformou em mim. Eu falo, vou repetir aqui mais uma vez hoje. Não é o que eu sinto aqui. É como eu saio daqui. É como eu vou viver minha vida lá fora.
O que, que é que esse negócio está trabalhando dentro de mim? É quando eu aprendo na palavra, se eu deixo para lá, oh, o pastor pregou bonito hoje para caramba, hein? Deus é bom, aleluia, mas eu vou viver minha vida do jeito que eu quero. Ou se eu deixo de mentir, ou se eu deixo de falar a palavra torpe, ou se eu deixo de ser uma pessoa impura, ou se eu deixo de fazer as coisas que eu fazia como velho homem. Aí você fala, pastor, eu quero, mas não consigo. Aí é diferente. Aí é diferente porque quando você quer, aí é onde o Espírito Santo entra. Aí não é mágica, aí é poder de Deus. Porque o Evangelho de Deus é loucura para os que perecem, mas para nós que somos salvos, ele é o poder de Deus. Ele entra e aí ele transforma, porque eu quero. Hoje de manhã eu estava orando aqui, eu disse assim, Senhor, eu quero ser transformado pela tua palavra. Nós precisamos ser transformados pela palavra de Deus. Aquele encontro que talvez você nunca teve com Ele. Aquela forma que você vivia, que você pensava que era. E Jó disse assim, eu antes te conhecia porque eu ia na igreja, talvez eu ouvia falar muito do Senhor, mas agora os meus olhos te veem. Agora eu tive um encontro pessoal contigo, agora o negócio é face a face. Nós precisamos começar a orar com Deus e ser sincero com Ele, dizer assim, Senhor, eu quero ter um encontro pessoal e verdadeiro contigo. Não porque o pastor disse, mas porque a tua palavra diz. Não porque alguém prega de alguma forma que me faz sentir alguma coisa, não. Eu quero que o Senhor faça comigo de acordo com a tua palavra. Porque Deus, Ele se apresenta para nós como Ele quiser. E a hora que Ele chegar e entrar na sua vida, tudo muda. As coisas velhas ficam para trás. Tudo se faz novo. Como? Esse é você com Ele. Não tenho fórmula para isso. A fórmula é um quebrantado coração. Ou talvez um sincero coração. Senhor, me ajuda na minha incredulidade. Me ajuda na minha incredulidade. Porque às vezes nós somos tão credos, né? Tão cheios de fé quando falamos, mas aqui dentro parece que será que vai acontecer mesmo? Será mesmo? Fala com Ele. Hoje eu estava lendo um artigo logo cedo, quando eu cheguei aqui na igreja, e a pessoa que escreveu disse assim, eu estava orando e quando eu estava orando a minha mente divagou para um assunto totalmente fora. E eu fiquei tão chateado comigo, porque aquilo estava me distraindo de Deus. E Deus falou comigo que aquilo não era distração, que aquilo era o assunto que eu tinha que conversar com Ele. Você está orando aqui e a dívida vem e te distrai. Talvez você tinha que falar com Ele sobre a dívida. Você está orando aqui e o filho lá, a filha, o marido, a esposa te distrai. Talvez você tinha que falar mais com Deus sobre o seu marido, a sua esposa, seu filho, sua filha. O problema, a doença, alguma coisa te distrai. Talvez fosse hora de você desenvolver um relacionamento tão íntimo com Deus, que na hora que você lembrar na oração que você esqueceu a panela de feijão no fogo e não sabe se desligou o fogo ou não, seja a hora de você falar com Deus que a panela está no fogo. Só estou fazendo aqui uma ilustração. Mas as nossas distrações podem ser os assuntos que nós temos mais que falar com Deus, porque são eles que estão tomando a nossa mente. Pastor, eu estava orando e pensei no pecado. Talvez você devesse ser sincero com Deus a respeito do seu pecado. Porque Ele quer te curar. Ele quer curar você. Ele quer curar a mim. Ele quer que nós sejamos novas criaturas de verdade. Feche seus olhos e fique de pé, por favor. Paulo encerra essa exortação dizendo assim no 17, e quando fizerdes por palavras
ou por obras, fazei tudo em nome do Senhor Jesus, dando por ele graças a Deus Pai. Tudo o que você faz pode ser feito em nome do Senhor Jesus? Tudo o que eu faço pode ser feito em nome do Senhor Jesus? Eu perguntei aqui domingo passado se você leva Jesus para dentro de tudo que você faz. Se você convida Ele para fazer tudo o que você faz. Paulo está dizendo aqui, fazei tudo em nome do Senhor Jesus. Eu vou xingar o cara que me fechou na rua em nome de Jesus. Não dá certo. Mas eu posso abençoá-lo em nome de Jesus. Acho que isso é uma... é um despertamento para a igreja. Sai daqui e medita na palavra de Deus. Pai, eu quero te louvar pela tua igreja. Eu quero te louvar pela tua palavra. Como eu preciso, Senhor, da tua palavra. Como eu preciso, Senhor, da tua ação na minha vida. Eu não quero ser hipócrita, Senhor. Tu conheces o meu coração. O Senhor sabe da minha conduta e o Senhor sabe de tudo aquilo que nós passamos no dia a dia. Os nossos pensamentos maus, as nossas ações más, os nossos sentimentos ruins, as nossas palavras que às vezes ferem, a nossa falta de comprometimento com a Tua palavra. Senhor, transforma-nos. Dê-nos força para que nós possamos nos despojar do velho homem, de uma vez por todas. Dê-nos forças para que nós nos revistamos a cada dia do novo homem e andemos contigo, Senhor. Pai, somente pelo poder do teu Espírito é que nós podemos ser transformados. Meu Deus, no nome de Jesus, transforma cada um de nós. Transforma os nossos desejos, as nossas vontades. Transforma, Senhor, aquilo que nós não temos condições de fazer sozinho. Olha para o desejo de cada coração e levanta aqui verdadeiros crentes, homens e mulheres de Deus que façam a tua obra. No nome de Jesus, te adoramos. E rendemos toda a glória a Ti. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, seja com todo o povo de Deus. E as consolações do Espírito Santo alcance a igreja. No nome de Jesus. Todo o povo de Deus diga, amém.